Bom dia, meus amigos passarinheiros, beleza? Aí, ó, tô puxando o coleiro Braddock. E o coleiro Mac. Forte demais. O Braddock tá batendo muita fibra aqui pro Mac, né? Quero tomar banho agora, porque bateu um solzinho agora, galera. O bicho fica doido, né? Tem uma coleira lá atrás, não sei se vocês viram agora painando. Tem uma coleira lá atrás, mas ela não tá vindo na gaiola, não. Como é que tá mandando um atrás do outro ali dentro ali? De cara o Braddock aqui demora um pouco pra abrir, mas quando ele abre também, galera, é um atrás do outro. Ó, um, dois, o coleiro é muito rápido, então quando ele começa a abrir canto mesmo, ele disputa bem. Ele tá tomando banho agora. Bateu esse solzinho da manhã, né? O bicho fica doido. Não é como tá na sombra ali, ele não. Tá nem ligando pro sol não, tá mandando ver. Olha o biquinho de laca ali, galera. Dá uma umbrada aí, ó. Bonitinho. Olha, galera, ó. Quer vir em cima da gaiola. É isso aí então, galera. Esse vídeo aí foi um vídeo rápido aí, pra mostrar como os passarinhos tá. É nóis, tamo junto, valeu. Quem não for inscrito no canal, se inscreve aí. Já ativa a notificação, galera. E se gostou do vídeo, já deixa o like aí. É nóis, tamo junto. É, as últimas puxadinhas aí da temporada. Daqui a pouco os passarinhos vão entrar tudo em muda e ficar aquele silêncio, né? Começar a passar umas dicas aí de mexida pra vocês aí, beleza? Manejo na muda de pena.
beleza? Ó, a matilha chegou agora aqui. Demorou pra chegar, rapaz. Até achei que ela tava. Que alguém tinha pego ela ou ela já tinha ido embora já. Mas ela tá aqui ainda. Ó. Ó, esquenta aí. Sempre que eu vou finalizar o vídeo aparece, galera. Sempre assim. Bom demais, né? Olha a velocidade do escolheiro, galera. Falei de ser. Quando é pra disputar, o bicho disputa. O bicho é foda. Ah, ele tá solto lá, galera. Foi lá para lá, lá no fundo. É isso aí, galera. Tamo junto. É nóis. Valeu, falou, fui.